Deixa o Leo em paz, seu monstro. A Lívia sabe os checkspots. A Lívia vê o vídeo do X-Eyes. Eita. Ah, ele é muito respeitador, mano. É uma barbaridade. Light? Ele me deu o vault de novo, cara. Não é possível. Nossa, nem fodendo. Meu Deus, eu achei que ele ia abrir o locker. Tô 9-9, mano. Você não quer dar um redon nele e me levantar, não? Oxi! Dá um redon e me levanta! Ai, sim! Mano, é muito mind game por segundo esse cara, velho. Tô encrencado aqui. Ah, Envis. Fiquei triste. Não era pra ele ter. Se eu ficasse no mesmo lugar, ele não tinha me visto. Erro. É meio vesga, né? Não, mas ele tá de sacanagem. Ai, o cubo tá ali, mano. Nossa, eu vou morrer por causa disso, eu acho. Da vida. Vai errar. Ai, acertou. Pegou na bundinha do Bill, mano. Meu Deus, ele errou o Bill na, no corredorzinho, velho. Nossa, esse sonhou, amigo. Morri. Nossa, confiei no Augusta, velho. Oh, no! Don't do that! Ele tá atrás do Bill ainda, cara. Nossa, careca tá ainda. Pega.
Você é louco, o Bill é muito quente em Chase, mano. Meu Deus, ele só quebrou. Ele me perdeu? Nossa, ele me perdeu. Nossa, a distância que eu peguei dele, mano. Pegou o Leo. Nossa, vai achar o cubo. Puta merda. O Bill caindo. Levei o cu. Caraca. Pior que eu fiz muito aberto esse loop, eu acho. Nossa, tá me acompanhando pelo som, velho. Nossa. Meu Deus, ele tem bambus e pulou duas vezes. A Nia com medo do flagelo. Nossa, vou tomar no Edge, né? Oxi! Nossa, ela entrou atrás de mim pra tancar o no Edge, que humilde! Opa, meu gen. Isso tudo é vontade de me dar linguiçada, mano? Errou?
Mano, é Nemesis 1, Leme 2, eu acho. Bora.